Oi, turminha, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula? Olha só, hoje nós vamos na página 136, mudando o som das vogais, certo? A tia Rê vai explicar para vocês, tá? Mas tem algumas atividades que ficam complicadas a gente realizar por vídeo, né? A tia Rê vai explicar, mas caso vocês não entendam, tá? Pode perguntar para a tia Rê lá na nossa aula, que eu vou fazer de tudo para ajudar e explicar melhor para vocês. Tudo bem? Vamos começar então? Olha só, no caderno de vocês tem dois exemplos de palavras, tá? E o título é assim, ó, mudando o som das vogais. Veja estas palavras. No caderninho de vocês tem essas duas palavras, mas elas estão em preto, tá? E tem a mesma palavra em vermelho. Mas o que será que muda nessas palavras aqui? Vocês conseguem observar? O que será que diferente que muda? Olha só. A palavra que está em azul está escrito manha. E a palavra que está em vermelho tem um acento na vogal A. Tá vendo, ó? Tem um acento. A palavra aqui de baixo está escrito gala. Mas o que acontece se colocarmos o acento na palavra? No caso, na vogal A, vai ficar galã. Então, o que podemos observar? Podemos perceber que mudam o som, né? A palavra muda quando colocamos o acento na vogal. Manha, manhã, gala, galã. Olha como muda a pronúncia. E a palavra também. Mas olha o que a tia Rê vai ler aqui para vocês. Acompanhe aí na apostila. As palavras em vermelho são pronunciadas de um modo diferente das palavras em preto. Isso acontece porque há um sinal sobre a vogal A no final das palavras em vermelho. Esse sinal é chamado de til. Ele pode ser colocado também sobre a vogal O. Então, nós utilizamos o til, que parece uma cobrinha, né? Em cima da vogal O e da vogal A. Olha o exemplo aí no caderno de vocês. Limões e camarões. Entenderam? Quem não entendeu até essa parte, chama a tia Rê lá na nossa aula que eu vou explicar melhor para vocês. Combinado? Mas agora veja outras duas maneiras de mudar o som das vogais. Por exemplo, aqui no caderninho de vocês tem abas e se acrescentarmos M depois da vogal, como será que vai ficar? No caso, vamos colocar um exemplo aqui na lousa. No caderno de vocês está escrito assim, ó, abas. Mas o que acontece com esta palavra se acrescentarmos o M depois da vogal A? Ela vai ficar, ó, ambas. Mas também podemos acrescentar o N depois de uma vogal. Por exemplo, no caderno de vocês está escrito lido. Lido. E se acrescentarmos o N depois de uma vogal, como vai ficar? Olha só, vai ficar lindo. Então, as letras M e N, depois de A, E, I, O, U, alteram também o som dessas vogais.
No momento, pode ser difícil, tá? Para vocês agora que estão começando. Mas tenho certeza que vocês vão conseguir. Nós teremos muito mais atividades sobre isso. E aí, ó, vocês vão aprender direitinho, tudo bem? Agora vamos lá para a atividade número 1. Leia os pares de palavras. O que você observa em relação ao som delas quando acrescenta a letra M e N ao final de uma sílaba? O que será que muda na palavra quando acrescentamos a consoante M e N? Olha o exemplo aí no caderninho de vocês. Tia Rê vai mostrar. Por exemplo, aqui, ó. Catar. Se acrescentarmos a consoante N, que palavras nós teremos? Cantar, né? Olha a outra aqui, mudo. Se acrescentarmos o N, a consoante, depois de uma vogal, como vai ficar? Mundo. Outro exemplo com M, olha aqui, na letra D, sobra. Se acrescentarmos o M depois da vogal, vai ficar sombra. Não é difícil, né? É só prestarmos bem atenção. Então, aqui na número 1, que vocês vão responder? A tia Rê já vai dar a resposta para que vocês coloquem aí, tudo bem? Os consoantes, no caso, as consoantes M e N, quando colocamos depois das vogais A, E, I, O, U, elas mudam o som da palavra, tudo bem? Essa, então, é a resposta da número 1 para vocês colocarem aí, combinado? Então, ó, as consoantes M e N, quando colocamos após as vogais A, E, I, O, U, elas mudam o som das palavras, tudo bem? Qualquer coisa, tia Rê repete de novo na nossa aula. Número 2. Leia as palavras a seguir, contorne as letras M e N que aparecem depois de vogal, no caso, depois de uma vogal. Olha aí, nariz, dente, ombro, sobrancelha, nuca, perna, mão, manta, umbigo, garganta, língua e manga. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão contornar as letras M e N que aparecem nas palavras. Por exemplo, aqui, ó. Dente. Tem a consoante M ou N depois da vogal? Sim, olha lá no meio. Dente. Então, vocês vão contornar, tudo bem? Depois, uma próxima palavra. Olha aqui, umbigo. O M vem depois de uma vogal, a vogal U. Então, temos que contornar. Olha a palavra garganta. Tem alguma consoante M ou N? Tem, então vocês vão contornar porque ela vem depois de uma vogal, tudo bem? E agora aqui, tá certo contornarmos nariz? Não, porque o N vem antes da vogal, então é para contornarmos, tá? O N e o M que vem depois de uma vogal. Tudo bem até aí? Qualquer coisa, fala pra tia Rê que eu ajudo, tudo bem? Número 3. Copie as palavras acrescentando tio. Essa vai ficar fácil, tá bom? A última vogal, então vocês vão acrescentar o tio, a última vogal de cada palavra. No caso, aí na letra A está escrito diva, né? Olha só lá na número 3. Vamos apagar. Então, está escrito
diva. O que acontece com essa palavra se acrescentarmos o tio? Como vai ficar o som? Divan. Então, é isso que é para vocês fazerem, tudo bem? Vocês vão acrescentar o tio no final de cada letra, tudo bem? Né? E depois vocês vão ler para tia Rê, tá? Quero ver como que vocês vão pronunciar as palavras. A mudança, porque a palavra, quando acrescentamos, é o tio na vogal A ou O, ela muda, né? A pronúncia da palavra é mudada, igual diva, divã, Roma, romã, né? Aqui, manhã, manhã. Tudo bem até aí? Então, vamos para a próxima. A próxima atividade é o diagrama de palavras. Algumas palavras que já vimos na aula anterior, né, que fazem parte do nosso corpo. Então, preste bem atenção em cada palavrinha aqui no diagrama. Lembrando que para ficar mais fácil, faça o risquinho em cada palavra na hora que vocês contornarem, tudo bem? E depois, a número 2, retire as letras M e N das palavras abaixo e descubra outras palavras. Olha que legal! A gente retirando o M e o N das palavras, também podemos encontrar outras. Então, o que vocês vão fazer aqui na número 2? Olha lá. Então, aqui está cantar. Se tirarmos o N, vai ficar catar. Bento. Se tirarmos o N, vai ficar beto. Então, essa aqui é mais fácil. Tudo bem? Lembrando vocês que qualquer dificuldade que vocês sentirem, chama a tia Rê para a tia Rê explicar novamente, tá bom? Porque tem atividades que realmente são difíceis da gente entender pelo vídeo, né? A tia Rê explicando. Tem atividades que seriam bem melhores se estivéssemos juntos, né? E a tia Rê fica de coração partido, porque eu gostaria muito de ajudar todos vocês. Tudo bem? Mas, ó, sempre chamem a tia Rê, que o que eu puder ajudar, a tia Rê vai ajudar e vai explicar tudo de novo. Combinado? Então, ó, lembrando que para nossa aula, logo, logo, quero ver todo mundo, hein? Alegre, certo? E deixa a folhinha do ladinho aí do caderno, que nós vamos fazer o ditado de palavras. Tá? Não esqueçam, deixa do ladinho, já coloquem o nome, a data, mas lembrando, nome e sobrenome, para vocês irem treinando, tudo bem? Então, ó, até daqui a pouco. Um beijo para vocês.